Oi, já soltar a geladeira comigo. Mas Lorena, você não jantou já? Lembrando que meu irmão tá dormindo. Se ele acordar, ele conta pra minha mãe. Gente, vou fechar a janela. Meu Deus, fez muito barulho. Gente, eu tô pensando em abrir a coca. Mas aí eu tô pensando, e se eu abrir a coca, aí o gás vai fazer barulho, aí meu pai vai acordar e vai brigar comigo, aí eu vou apanhar, aí eu não vou gravar o vídeo, aí eu não vou comer e eu vou dormir com fome. Tudo isso por conta de uma coca. Meu Deus. Eu vou me hidratar, né? Depois eu vou comer um doce que tem aqui. Pessoal, me hidratei, mas eu decidi que eu não vou comer doce porque eu tô com calma. Misericórdia. Vamos tá fechando a porta, né, do quarto do meu irmão. Fechei. Gente, tá tudo escuro. A porta da sala tá fechada. E eu vou comer uma fruta, né? Gente, eu tô completamente com fome. Ai, Lorena, você não tem medo de seus pais aparecer? Gente, se eles aparecerem, eu falo que eu tava com fome, que eu tava jogando, ou que eu tava de ligação com a minha amiga, porque realmente eu tava. E aí me bateu fome, aí eu desliguei, quase peguei no sono, mas aí me deu uma agitação, eu vim comer. Pessoal, tô com medo de alguém vir. Ah, como assim? Meu pai e minha mãe. Quer? Pessoal, comi. Mas eu tô com fome ainda. Eu procurando a pizza. E o bendito do Senhor do meu irmão comeu a pizza. Queria comer pizza, mas meu irmão comeu. Pessoal, acho que é isso. Vou beber mais água e vou voltar pra cama. Daqui a pouco eu posto outro vídeo vindo assaltar de novo. Porque não tem nada pra comer. Beijo. Vamos voltar pro quarto. Beijo, tchau.